Olá, boa tarde. Hoje é sexta-feira, dia 24 de fevereiro de 2023. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeitura autoriza obras para fornecimento de energia aos bairros Maná e Zaire Resende. Força-tarefa leva roçagem e capina para mais de 40 vias nesta semana. E ainda, a aplicação de vacina bivalente contra a Covid-19 começa segunda-feira para grupos prioritários. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! O prefeito Adelmo Leão autorizou na tarde de ontem a assinatura de ordens de serviços que permitem a implantação e regularização da rede de energia elétrica nos bairros Maná e Zaire Resende. Os novos bairros estão em processo de regularização na região leste da cidade e começarão a contar com infraestrutura adequada para distribuição de energia elétrica desde a efetivação dos serviços. Durante a assinatura das ordens de serviços, o prefeito também determinou estudos para que o município assuma a instalação dos padrões de energia nos imóveis que estão nos dois bairros e decretou como de utilidade pública parte da área do Maná, que ainda é particular e será desapropriada para a concretização do processo de regularização. O decreto será publicado no Diário Oficial do município. Prefeitura de Uberlândia faz força-tarefa de capina e roçagem. Nesta semana, a Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Serviços Urbanos começou a atender mais de 40 vias. O trabalho de roçagem e capina envolve aproximadamente 156 profissionais, divididos em 12 equipes. Desde o mês de janeiro, mais de 1 milhão de metros cúbicos de massa verde foram recolhidos e destinados adequadamente para uma empresa licitada pelo município. A secretaria reforça que em áreas particulares, a limpeza e manutenção é de responsabilidade do proprietário, que também deve dar destinação ambientalmente correta à massa verde gerada. Reforço na imunização contra a Covid-19. Vacina bivalente será disponibilizada para grupos prioritários na próxima semana. Considerando as novas variantes do vírus da Covid e a fim de evitar uma nova onda de casos e mortalidades provocadas pelo agravamento da doença, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária liberou a aplicação da vacina bivalente contra a Covid-19 a partir de segunda-feira, dia 27. A destinação, neste primeiro momento, será aos grupos prioritários e ocorrerá de forma escalonada em 5 fases e de acordo com a disponibilidade das doses, cuja responsabilidade do envio é do governo de Minas. A Prefeitura de Uberlândia, por meio do Programa Municipal de Imunização, seguirá o cronograma e disponibilizará as doses da primeira remessa em todas as 74 salas de vacina. A vacina bivalente contém as cepas originais do vírus e da Ômicron, além de outras variantes. Vamos conferir o cronograma de vacinação da bivalente. A partir da segunda-feira, dia 27, começa a fase 1, quando poderão vacinar pessoas acima dos 70 anos, aquelas que vivem em instituições de longa permanência e imunocomprometidos acima de 12 anos. A fase 2, com início em 6 de março, é para pessoas com idade entre 60 e 69 anos. A fase 3, a partir de 20 de março, poderá tomar a bivalente gestantes e puérperas. No dia 17 de abril, começam as fases 4 e 5, com vacinação dos trabalhadores da saúde e pessoas com deficiência permanente. O Programa Municipal de Imunização reforça que esse esquema vacinal para os grupos prioritários será de uma dose bivalente para as pessoas que apresentarem o esquema básico completo, ou seja, as duas doses da vacina monovalente há mais de 4 meses. Giro de notícias. O busão social vai atender a população do bairro Monte Hebron e região a partir da próxima semana. Entre segunda e sexta-feira, o veículo estará na rua Aurélio Antônio de Lima, número 120, próximo ao Centro Educacional Crescer 3,
professora Maria de Fátima Borges, pelo serviço itinerante da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação, é possível solicitar inserção em serviços, programas, projetos e benefícios. A equipe da Secretaria também faz encaminhamentos para solucionar demandas apresentadas pelos moradores. O atendimento é gratuito e vai das 8h30 da manhã até a 1 da tarde. Não há necessidade de agendamento. O Código de Ética do Servidor Público e da Alta Administração Municipal foi tema de treinamento online promovido pela Prefeitura na noite de ontem. Com a participação de servidores e secretários municipais, a capacitação foi conduzida pelo presidente da Comissão de Ética Pública, Jonathan Cândido. O código foi lançado pela comissão na última semana e elaborado para guiar condutas e orientar boas práticas na gestão pública municipal. No encontro, os servidores também tiveram a oportunidade de estudar o documento e tirar dúvidas a respeito das normas. A Fundação Uberlandense do Turismo, Esporte e Lazer promove neste sábado o terceiro torneio Festival de Basquete da Futel. O evento acontece no UTC e é aberto ao público a partir das 8 da manhã. Na competição estão inscritas 16 equipes nas categorias sub-11 e 13, masculino e feminino. E a edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Daniela Aires. Se responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.